Já estamos de volta com o programa da comunidade. Atenção, Dona Aurora, não perca a hora, 11 horas e 18 minutos em Manaus. Eu estou ao lado aqui desse kit maravilhoso de maquiagem. Qual é a mulher que não gostaria de ganhar um kit de maquiagem? Você que está me assistindo, estou falando com você do outro lado aí. Esse kit pode ser seu. Sabe como você faz para você participar? Você entra em contato agora no 3307-3950, 3307-3950. Não diga alô, diga importadora Três Elefantes, um novo conceito em maquiagem. Aí você vai passar a terça-feira maravilhosamente bem ganhando esse kit maravilhoso. E eu tenho um recado muito bacana pra você, que nesta quinta, sexta e sábado, lá na importadora Três Elefantes, vai acontecer o Torra Torra, o primeiro bazar de verão na importadora Três Elefantes. Olha os descontos imperdíveis, é bazar com preço de bazar mesmo. Os produtos lá da linha Ruby Hobby e também Playboy Latica. Você não pode perder essa promoção lá no Vieira Alves Mall, tá bom? Somente nesta loja. Avenida Rio Mar é a dica pra você desse primeiro bazar de verão. Com você, minha amiga Diva Márcia. Diva, adoro! É. 11 horas e 19 minutos. Você que tá aí do outro lado acompanhando, você que quer Nisa diz, antes, a Nisa riu de alguma coisa. Que foi, alguma Nisa? Coisa tá aí, ela ri. Do nome que eu vou dar pro Minhominha? É, deixa pra lá. Olha, como são 11... uma deusa. Como uma deusa. Você me mantém. Olha aí, gente. Essa é a nossa diretora, viu? Olha aí, ó. Você me mantém. Rosana. Maravilha, maravilha. Olha, incorporou agora mesmo, né? E aí? Vai. Errei a letra. Ela errou, hein? Ela errou. Rosana errou. 11 horas e 20 minutos. Vamos lá, vamos para seguir com o nosso programa da comunidade. Chegou aquela hora em que você que está aí do outro lado espera pela denúncia da comunidade. Comunidade no ar. A denúncia vem lá do bairro Santa Etelvina, na Zona Norte. Moradores da rua Cajuí estão reclamando dos buracos no local. E olha, não são poucos, não. Os veículos não conseguem passar por lá. Imagina uma rua que não pode passar carro? Uma rua que não pode... que a moto tem que ficar, olha, desviando para ver qual é o carro, o buraco menor que ela pega? É para acabar, né? Quem foi lá conferir e traz os detalhes pra gente aqui na tela foi o nosso repórter Alisson Mota. Alisson. Bom dia, Márcia. Hoje a nossa equipe está aqui na rua Cajuí, no Santa Etelvina, na zona norte de Manaus, onde moram pelo menos 400 famílias e todos enfrentam sério problema de falta de infraestrutura na rua. Mais uma vez a gente voltando aqui no programa da comunidade para falar de infraestrutura. Por aqui, muitos buracos, mato alto e já está começando a ter um acúmulo de lixo dentro dos buracos. Pegar um táxi aqui nessa rua, Márcia, só nos melhores sonhos dos moradores. Isso porque achar um motorista que queira entrar aqui nessa rua é muito difícil. Além disso, eles também sofrem com problemas de falta de saneamento básico. Você pode ver aqui um esgoto a céu aberto. Então, realmente, fica um mau cheiro muito ruim para os moradores. Acúmulo de lodo, lama. É uma situação muito complicada, enfrentada diariamente pelos moradores aqui da rua Cajuí. A gente vai conversar aqui com uma das moradoras antigas aqui dessa rua, que é a dona Vanessa. Ela já mora aqui há pelo menos 10 anos e todos os dias sofre com os buracos, o mau cheiro e a lama. A gente vai conversar com ela para saber como é que ela enfrenta todos esses problemas. Dona Vanessa, é uma situação muito complicada. Isso, até é demais, porque fica ruim até pra gente que tem nossos filhos pequenos, né, que não pode andar assim, a mão dar mão para eles, porque cai, não, aí fica aí assim, desse jeito. Não tem como andar. Carrinho de criança nem conto, porque tem que andar no colo também. Aí fica os buracos, aí os prefeitos vêm, falam que vai fazer isso e aquilo não faz nada. Agora, dona Vanessa, em dias de chuva a situação piora. Piora demais, porque a enxurrada vem e alaga a casa de todo mundo, se for possível, porque tem um garapé lá atrás, aí enche e vem. Sobe a água e vem pra casa do vizinho. Principalmente ali embaixo ali, que é muito ruim também. Essas
Dona Vanessa, obrigado pelas informações. Olha só, Márcia, há pelo menos aí 5 anos a rua está nessas condições, né? Além de outros problemas que são ocasionados por conta dos buracos. Os moradores, por exemplo, eles não têm acesso a uma ronda policial aqui na rua Cajuí, porque as viaturas não querem entrar na rua que está completamente debilitada. Eles também não têm acesso a uma ambulância, por exemplo. Se o morador aqui passar mal, ele não vai ter como ir para o hospital, a não ser que ele saia aqui da rua, vá para uma outra rua aqui no entorno e consiga encontrar a ambulância. Outro morador antigo aqui da rua é o seu Rosíris. Ele já mora aqui há 20 anos, já é um idoso, enfrenta essa situação todos os dias. Seu Rosíris, para o senhor que já tem uma idade a mais, fica difícil também. Difícil. Vem aqui perto de casa, essa lâmpada aqui não acende mais. Aqui o pessoal fica vendendo droga aqui mesmo perto, aqui no tempo que a ambulância não vem, fica onde eu posso para eles ficarem aqui. Aí fica difícil, eu moro aqui, posso até me pegar, que eu estou vendendo droga, porque não tem acesso de polícia, não vem aqui ninguém, a polícia não vem. Aí fica difícil. Pois é, Márcia, essa é a reclamação, né, de um dos moradores aqui que enfrenta diariamente os problemas aqui na rua Cajuí. Falta de segurança, falta de iluminação e principalmente falta de infraestrutura. Os buracos, como você viu, estão praticamente tomando conta de toda a rua. Então, mais uma vez, o programa agora atendeu o pedido da comunidade, veio até a rua Cajuí, no Santa Etelvina, aqui na zona norte de Manaus, e mostrou o problema. Agora, eles ficam esperando uma solução dos órgãos responsáveis. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Alisson Mota. Emerson, eu quero te fazer uma pergunta. Sim, faça. Você viu as imagens? Vou pedir para Cristiano Loureiro colocar de novo as imagens lá do bairro onde o Alisson Mota acabou de trazer a denúncia da comunidade. Você consegue imaginar essas ruas no bairro Morada do Sol? Não, jamais. Vieira Alves, acabou de falar do Vieira Alves aí, que a gente vai ter o bazar nunca. Olha só a condição. Adrianópolis? Jamais. Não. E eu pergunto por quê, então, que os moradores, aqui do Santa Etelvina passam e enfrentam ruas estragadas, acabadas, destruídas como estas, e os moradores aqui da zona centro-sul da cidade não têm ruas assim. Por que essa diferença? Por que esse tratamento desigual? Por que esse tratamento? Porque lá no Morada do Sol mora gente com poder aquisitivo, autoridades. Lá em Adrianópolis mora autoridades também, que não vão permitir jamais que a rua fique desse jeito. Por quê? No Vieira Alves também mora gente lá e tem um ponto comercial que tá ali, precisa ser bem cuidado, né, para poder continuar melhorando a economia. Quem faz a economia são essas pessoas que estão aqui no Santa Etelvina. São pessoas que estão lá no Rio Piorini, que há 6 anos, eu vou fazer 6 anos nessa TV em agosto, há 6 anos que eu vejo denúncia do Rio Piorini reclamando de infraestrutura e nunca as ruas do Rio Piorini são consertadas. Nunca! Aí eu pergunto, cadê o tratamento igualitário, isonômico? Se um morador aí pedir um táxi, o táxi não desce essa rua, não. Não, nem Uber, nem táxi, nem Uber, nem nada. Não, aí a pessoa vai ficar como? Aí tem essa questão também de iluminação, que também não tem. E que faz com que incentiva os criminosos a atuarem mais ainda no bairro. Em nota, nós pedimos que a CEMIF se manifestasse com relação a essa problemática e a via que está sendo denunciada aqui pelo Alisson Mota e pelos moradores já consta no cronograma do Distrito de Obras responsável pelo local para reparos. E essa rua vai ser atendida na sequência dos serviços. Quero ver quando é essa sequência. Que dia que vai ser essa sequência? Porque o que a gente vê aí são ruas estragadas, esburacadas, que causam brigas e problemas sociais. A gente está vendo que não tem esgoto, não tem saneamento básico, que tem mato alto para bicho, para inseto se esconder, para poder picar as pessoas, morder as pessoas, trazer problemas de saúde, e aí lá vai um problema desencadear tantos outros problemas. A gente vê que o problema de infraestrutura que tem no Santa Etelvina desencadeia problemas de segurança, porque não passa viatura, ouviu o Alisson Mota dizendo. Justamente. Desencadeia problemas de saúde, porque as pessoas vão adoecer com essa situação. Ou vai cair de uma moto, vai fraturar uma perna, e eu não estou aqui sendo mensageira da agonia. A gente está trabalhando com hipóteses reais que podem acontecer. Essa é a denúncia da comunidade que vem lá do Santa Etelvina, mas não acaba por aí, não. Tem mais. Ainda falando de infraestrutura,
Denúncia vem dos moradores do Conjunto Galileia. Eles reclamam de buraqueiras nas ruas, dos esgotos a céu aberto. Confira a reportagem com a Priscila Gama. Os buracos nas ruas do Conjunto Galileia, na Zona Norte, são comuns. Cansados de esperar pela manutenção do asfalto, os moradores fazem o que podem para tapar. Esse problema, infelizmente, ele já é um problema que já é antigo, já faz tempo. Com os carros, os carros dos moradores correm risco até de ter problemas na direção, quebra de suspensão. E para tentar resolver o problema, nós mesmos tomamos a iniciativa de tapar os buracos com cascalhos, com cimento, para ver se ameniza o problema que nós estamos enfrentando. A buraqueira tem afetado até a rota dos ônibus. Este motorista conta que a única alternativa é desviar para não sofrer os prejuízos no bolso e na saúde. Tem dia que a gente faz um percurso aí, a gente dobra aqui, ó, tem que desviar a rota por outro canto, porque não tem condições de a gente trafegar nessa rua, que é muito buraco, minha filha. Muito buraco mesmo. Como sofre o carro, como sofre também a gente, motorista, os cobradores também. Problema de coluna, essas coisas todas. Os bueiros a céu aberto também oferecem perigo, principalmente para os pedestres. Dona Selma trabalha em uma escola do bairro. Ela conta que as crianças reclamam da situação. A cidade praticamente toda está assim, né? Devido aos ônibus também passar, né? Como você pode ver, jogaram até pedra ali no meio da rua, né? Devido ao buraco, entendeu? Tudo isso as crianças correm risco, né? Fora a chuva, né? Que tempo de chuva larga, né? E fica mais perigoso. Uma outra reclamação dos moradores do Conjunto Galileia 1 e 2 é em relação à Avenida das Flores. Eles dizem que aqui não tem iluminação pública e nem sinalização. Problemas que contribuem para o número de assaltos aqui na área e também acidentes de trânsito. A Avenida das Flores não tem nenhuma sinalização no chão nem placa. E fora que está escuro. À noite, por exemplo, você não enxerga nada. O motorista tem que andar com luz alta. E o que acontece? Quando um cara desse, um assaltante, sai em alta velocidade por lá, ele se perde, ele se esconde por lá mesmo. A Rua 3 foi até fechada pelos moradores porque esta e outras vias são rotas de fugas de criminosos. Se você olhar agora, nesse horário agora, à tarde, aqui na frente da casa das pessoas, ninguém fica mais na porta da rua, porque se você tiver de bobeira, você é assaltado. Seu celular, a sua casa é assaltada e tudo mais. Então, se você ver essa barreira aqui, por exemplo, que está aqui na final da rua, não vai resolver, mas ela dificulta certos assaltos, e quando eles vêm em alta velocidade, eles desviam e pegam outras vias para poder, outras rotas de fuga para poder sair com os assaltos em alta velocidade para dificultar até mesmo a polícia de pegá-los. É uma dança de rato com sapateado de catita, né? A cidade inteira praticamente abandonada. Você viu aí, agora a moça falou aí, a Selma falou desse jeito assim. Olha, aonde passa o ônibus, né? O asfalto não resiste. Claro. Você vai colocar um asfalto, você precisa ser expert em asfalto para você saber. Se tem um acesso em veículos pesados no asfalto aí, você tem que reforçar o asfalto, não é? Não é verdade? Então, assim, sempre vai ter esse problema aí. E aí nós pedimos aí as autoridades, pedimos aí o povo que está assistindo, que assiste sempre a programação do programa da comunidade, né? Que veja com carinho. Nós vimos aí o Ricardo aí falando também que tiveram que fechar a rua, né? Tiveram que colocar aí um acesso aí, proibindo o acesso de motos aí por causa dos assaltos. Olha aí, ó. Barreira contra roubo. Isso é um absurdo, gente. O que está acontecendo com a nossa cidade? Não é que ninguém está vendo o que está acontecendo com as pessoas. As pessoas estão pedindo aquilo que é de direito. De direito mesmo, olha só. E tem que tirar dinheiro do bolso para cobrir aí, para tapar buraco. Que vergonha, gente. Que vergonha. E o IPTU que você paga, os impostos que você paga, vai para onde? Hein? Para onde vai? Olha só, absurdo, né? E a CEMIF informou que está com equipes realizando um mutirão de tapa-buraco na rua marginal do Galileia. E em seguida irá atender a via solicitada, pois a mesma já está na programação, né, para receber os reparos necessários. Vamos pedir a Deus, né, que isso aconteça mesmo. E se não acontecer, nós vamos mostrar de novo aqui até o caso ser solucionado. Porque esse é o nosso papel, de mostrar e mostrar também quando é solucionado o problema. Agora, você que sofre com dores nas pernas, damos uma paradinha, né? Você que sofre com dores nas pernas,
com a sensação de cansaço, né? Aquela dificuldade que você sempre sente aí, né? Varicel, né? Falar desse medicamento, desse produto maravilhoso. E a Márcia tem um recadinho muito bacana pra você. Olha só, você que sofre com dores nas pernas, aquela sensação de peso e cansaço provocados pelas varizes, você precisa de Varicel comprimidos. Com apenas um comprimido ao dia do Varicel, você se livra das dores, da sensação de peso e inchaço nas pernas provocados pelas varizes. Varicel ainda alivia os desconfortos provocados pelas hemorroidas. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu não via nenhum resultado nos produtos que eu estava usando para as dores nas pernas por causa das varizes. Foi aí que me falaram de Varicel. Eu resolvi experimentar e fazer o tratamento, que é tomar o comprimido e passar o creme nas pernas. Eu adorei. De lá para cá, as minhas dores nas pernas sumiram. Eu não troco Varicel por nada. Viu só? Varicel acaba com as dores, com as sensações de peso e cansaço nas pernas. E para ter resultados ainda melhores contra as varizes, associe esse aqui, olha, Varicel comprimidos ao Varicel creme. Com o Varicel, você pode andar o dia inteiro sem dores nas pernas. Varicel está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais na rede de drogarias Farmabem. E ao chegar à farmácia, exija Varicel. Maravilha, Massinha! Olha, gente, as lojas Variedade Salmo 91 já começou uma mega promoção. É isso mesmo, volta às aulas. Esses produtos que você está assistindo, está vendo aí, são os produtos da turminha do Salmo. São mochilas, cadernos, lápis. É o material escolar completo, que é o lançamento da loja Salmo 91 para você comprar. E ó, o precinho bem especial, bem bacana para você que vai comprar. Tá levando a sua lista de material escolar. São 8 lojas espalhadas na cidade de Manaus, onde você vai encontrar o material escolar para o seu filho e para sua filha. Tem lancheiras também. Olha, só coisa bacana na loja Variedade Salmo 91, que aqui tem muito mais. E tem a promoção, viu? Nas compras acima de R$30, você ganha um cupom para você concorrer a toda semana 2 bicicletas. Olha que bacana, gente. Tem mais da bicicleta aí, ó. Maravilha, né? Isso é a Variedade Salmo 91, dando de presente para você as promoções e também essa mega promoção aí das bicicletas Salmo 91, Márcia. Adoro quando tu vai lá, hein, Emerson? É. Toda vez que tu vai lá, traz uma lembrancinha pra gente. Você gostou da caneta? Já ganhei o fichário, ganhei a caneta. Tô na expectativa de você ir outras vezes pra cada vez que você voltar, você trazer uma caneta de uma cor. Uma caneta de uma cor. É, legal. Porque a pessoa, além de pedir, né, ainda exige. Aqui é azul, né? Acho que é azul ou preta, eu quero, né? Azul e a vermelha agora, porque a preta eu já tenho que você trouxe pra mim. E ela realmente apaga. Inclusive, até uma observação que não pode assinar documentos oficiais dessa nem caneta. Nem cheques, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, hein, gente? Nada, é só mesmo pra fazer caderno, pra escola, essas coisas todas, viu? São 11 horas e 35 minutos. Vamos pro rápido intervalo. Daqui a pouco a gente vai trazer mais uma paralisação no transporte público dessa. Dessa vez, a empresa Açaí paralisou por 2 horas e cerca de 10 mil pessoas da zona norte da capital foram prejudicadas. É já, depois do intervalo.